Se você não esteve congelado nos últimos dias, você deve saber que a gente tá na Steam Summer Sale, que é o maior festival de descontos do nosso querido Steam, que mantém o PC Gamer sempre em alta. E esse festival de descontos vai até dia 5 agora, e eu tô aqui pra apresentar umas dicas bem legais pra quem quer jogo barato com dinheiro de cartinha. Todo mundo conhece aí como é que funciona o sistema de cartas do Steam, e deve ter lá seus 5, 6 reais sobrando só com venda de carta, e pensando aí exatamente no que gastar. E nós sabemos que a home do Steam não é a coisa mais intuitiva do mundo, né? Aqui o Steam, ele mostra alguns jogos que ele tá recomendando pra você, com base nos jogos que você já tem, nos jogos dos seus amigos, pega aqui sua lista de desejo, jogos que seus amigos têm, e isso tudo é bem legal. Só que muitas vezes você não tá procurando isso, você tá procurando coisas diferentes pra jogar, e muitas vezes coisas mais baratas. É por isso que eu venho aqui apresentar pra vocês o Steam Database, que é um site que usa a base de dados do Steam pra fazer algumas coisas legais, né? Meio que dá pra você interligar sua conta, tem muita coisa legal no Steam Database, mas eu tô aqui pra poder mostrar essa aba de Sales, que mostra todas as promoções do site, e dá pra você colocar uns filtros interessantes, né? No caso aqui eu coloquei um filtro pra poder aparecer em real, né, e não em dólar. Tem outros filtros interessantes aqui, se você quiser dividir por categoria, tamanho de desconto, essas coisas assim. Bem, na verdade eu só vou colocar aqui em português e... em português não, né, em real, e a listagem por ordem de preço. E mostrar pra vocês como tem jogos muito legais, alguns que eu nunca ouvi falar e vou dar uma chance, e outros que eu já joguei e vou aqui recomendar pra vocês, de como vocês conseguem comprar muitos jogos legais, pagando praticamente nada por eles, conseguindo isso aí com o dinheirinho de cartinha que você já tem ali no Steam. Tá, então vamos começar por alguns que eu já joguei, como Out There Somewhere, jogo brasileiro, sensacional, é um puzzlezinho que você vai gastar ali umas 2 a 3 horinhas, fantástico, divertidíssimo, R$1,09, 92% de desconto, um dos melhores joguinhos brasileiros que eu joguei nos últimos tempos aí. Lógico que ele não é tão ambicioso assim como alguns jogos, mas ainda assim é uma pedida indispensável. Então, esse Toki Tori, eu ouvi dizer que ele é bem legal pra criança. Esse Beach Blast eu comprei porque eu achei ele bonitinho, pixel art. Certo, Pinkman, outro jogo brasileiro aqui, 1,09, é um jogo de plataforma bem hardcorezinho, mas divertidíssimo, recomendo extremamente, fiquei de fazer uma live dele, mas é logo naquela época que tava tendo problemas com lives, né? Bem, tem vários jogos interessantes aqui, esse Mountain é meio zoado, vou deixar vocês pesquisarem no YouTube sobre o que é, tá. Dead Pixels é um joguinho de zumbi, muito legal, tem multiplayer local, eu joguei um multiplayer local aqui, é bem divertido, cara, principalmente multiplayer de sofá, né, se você tem alguém pra jogar com você. É muito legal mesmo. Certo. Eu vou colocar aqui pra poder exibir mais, que aqui só 50. A gente exibe todos em desconto aqui de uma vez. Então vamos continuar aqui, que tem, cara, tem muito jogo sensacional. Esse Phoenix Force, ele é muito legal. Eu não tenho certeza se ele é brasileiro. Você que já jogou vários joguinhos desses aqui, ó, você deve estar passando por vários nomes aqui, que eu tô ignorando porque eu não conheço. Então deixem aí nos comentários jogos que vocês passaram o olho aqui e viram que são legais. Eu vou separar alguns jogos aqui que eu acho indispensáveis e vou listar todos e colocar o preço deles no final pra você ver o quão barato foi isso aqui e quão interessante pode ser a Summer Sale e você ordenar por preço, né? Tem muito indiezinho de R$1, R$1,50, mas que são experiências bastante únicas, né? Esse Câmera Obscura eu já ouvi falar muito bem dele. Deixa eu ver o que tem mais aqui de legal. Se você tiver um pouco de tempo, é até legal você olhar um por um, né? Porque, poxa, todos os jogos, R$1 e pouco. Só lembrando que o Steam tem reembolso, lógico que você tem que ser um tremendo de um pão duro pra pedir reembolso de R$1,10, mas sei lá, né? Esse Wheels é outro jogo brasileiro, eu joguei ele lá na BGS, eles me mandaram uma key de Xbox, só que eu até hoje não publiquei o vídeo deles porque eu perdi a gravação que eu fiz deles na BGS. Mas eu prometo trazer aqui pro canal, ele é um jogo de plataforma BR muito bom e R$1,10... É uma pichincha inacreditável, cara. É um jogo que foi lançado há pouquíssimo tempo, tá? Então, por favor, deem essa moralzinha. Ele é um jogo muito bom. Recomendo extremamente. Esse iZombie eu ouvi falar muito bem também. R$1,11. Vou deixar ele separado aqui também. Tem alguns clássicos, né? Tipo Postal. Eu passei por Half-Life 2 alguns jogos atrás aí. Então, tem algumas velharias que esse preço vale muito a pena dar uma chance também. Esse aqui é bonitinho. Vou ver ele também. Lógico que, né, se tiver um tempinho... Esse Soul Gambler, outro jogo BR, ele é uma novel muito legal, vale muito a pena por R$1,13. Oniken Unstoppable Edition, R$2, cara. Oniken, muito legal também. Quem curte um Rage Quit aí, recomendo extremamente. Jogo brasileiro, sensacional. Eu já trouxe o criador dele aqui várias vezes no canal pra falar um monte de coisa. Mutant Muds. Cara, Zeo Drifters é um dos melhores Metroidvanias que eu joguei. Joguei no 3DS. Duas pila. Mutant Muds, mesmo criador. Duas pila também. Joguinho de plataforma hardcore. Esses dois aqui, ó, já estão valendo a promoção. R$2, cara. R$2 cada um.
separa aquele dinheirinho do lanche ali, dá uma chance, separa 10 reais, vai. Eu acho que é uma boa quantia aí pra você gastar nessa Summer Sale. Separa 10 reais, vem aqui no Steam Database, eu vou deixar o link aí na descrição. Não esqueça de clicar nele e clicar também no link de XP que eu tô dando pra vocês aí. E confiram essas promoções sensacionais que vão até dia 5. É isso aí, muito obrigado e até a próxima.